Alameda São Felipe FM, também no blog JC Radialista. Estamos aqui com o Hebert, ele que vai ser aqui o mediador, né, dessa roda de conversa e vai falar da importância de ter esse diálogo aí com os profissionais da área de educação. Bom dia, Hebert. Bom dia, ouvintes da 87,9 São Felipe FM. É um prazer estar nessa terra bonita. Primeiro, agradecer ao secretário de Educação, Pedro Júnior, pelo convite a essa terra que nós consideramos uma terra da educação, né? O município está bem representado no Comitê Territorial de Educação Integral e Integrada como um dos municípios que mais cresce do ponto de vista da estrutura, do investimento, do acompanhamento, da discussão político-pedagógica e, sobretudo, do comprometimento com os princípios básicos da educação a partir da orientação da Lei 9394, que é a LDB. Então, muito bom estar aqui, agradecer a todos pelo convite, pela acolhida, um povo muito hospitaleiro. E a gente espera hoje que a gente faça uma discussão tranquila, né? Uma roda de conversa, né? A gente já não trabalha muito com essa história de palestra, né? Essa coisa de monólogo fala, mas uma interação, um debate, uma discussão sobre o papel social do educador. É esse profissional que tem um papel fundamental na sociedade, de como ele interagir com as mudanças, com as tecnologias, com as, na verdade, com as expertises da atualidade, sem perder a perspectiva do educador, de alguém que tem um compromisso com o conhecimento técnico, mas que tem que dialogar com as novas ferramentas, com os novos diálogos da atualidade. Daí você está na sala de aula e um menino está com um tablet, está com um celular, com Android, e você ter que trazê-lo para aula sem ter uma postura autoritária de achar que esses equipamentos não podem conviver. Muito pelo contrário. São instrumentos da modernidade, do novo tempo, e devem ser inseridos na sala de aula. Então o diálogo é um pouco nessa linha, como a gente articular equipamento, tecnologias a serviço de uma educação pública, gratuita e de qualidade. Através desse diálogo, você consegue despertar, né, os profissionais esse direcionamento? Na verdade, a educação é um encantamento, né? É impossível você ser um educador se você não está convencido dessa missão, que é uma missão. Na verdade, o professor hoje, ele não é só aquele que troca o serviço pelo salário. Na verdade, o educador hoje é alguém que encanta, que reencanta, que desperta, que convence, que junto com o educando, caminham numa direção. Então, nesse sentido, o despertar pela educação, ela é necessário, né? E aí a gente espera que hoje a gente consiga mexer, porque isso é um processo longo, né? Isso passa, né, desde um diálogo para uma escola onde a pessoa se sinta parte, uma escola bem cuidada, bem estruturada, que não falte material no equipamento pedagógico. Então é importante, é um conjunto de ações em que a parte que eu diria mais importante, que é a parte da ação de educar, ela acontece quando você provoca, né? O ser humano é um elemento muito aberto à provocação. E quando você provoca, os professores e professoras, elas reagem assim, de uma maneira muito positiva. Como é que o senhor tem visto, né, nessa nossa atualidade hoje, essa transferência, né, de responsabilidade da família para a escola, a formação dos alunos? Na verdade, veja bem, se a gente for entender a Constituição, a gente vai perceber que é papel da família e do Estado da educação. A família tem um papel fundamental, né, no acompanhamento em casa, na consolidação do conhecimento que é trabalhado em sala de aula. Então, não pode haver um apartamento dessas responsabilidades. O Estado, ele tem a obrigação de prover as condições para que essas crianças possam ter acesso à educação e o direito à aprendizagem. Agora, o pai e a mãe têm um papel fundamental e devem vir para a escola. Os pais, ultimamente, têm ficado muito distantes desse espaço chamado escola. E é preciso que a gente consiga trazê-los de volta, né? Então, nesse sentido, educador não se fala mais hoje em educação só com educador. É educador, é o porteiro, é o vigilante, é a merendeira, é a coordenação pedagógica, é o diretor, é o secretário, é a comunidade. Ou seja, uma amiga nossa que esteve aqui recentemente, a professora Jaqueline Moll, usa uma frase de uma comunidade africana que diz: é preciso de uma aldeia para educar as crianças. Então a aldeia pressupõe o vizinho, a vizinha,
um conjunto de pessoas. Então, é necessário que a gente divida as responsabilidades no sentido de que cada criança possa se sentir segura e tranquila na sala de aula, segura e tranquila em casa. Agradecer pela sua participação conosco. Deixa sempre nosso microfone à sua disposição. Agradeço aí pela atenção. A gente sabe que as FMs, elas têm um papel importante como interlocutora do diálogo com a sociedade. E ao ver esta emissora dentro de um evento importante como esse, só demonstra o compromisso desta emissora com a educação do município de São Felipe. A gente é que agradece pela atenção e acolhida de vocês.